ao Corinthians, Tite! Ah, ótimo! Fala muito! Fala muito! Mas esse cabelo... O que mais se pinta? Sobrancelha. Que mais? A sobrancelha também. Não vai falar, não? Acabou aí, na verdade. Não pode pedir. Mas eu posso te emprestar tinta e aí, não sei, a gente pode pensar. Se eu tivesse, eu também ia pintar meu lápis de cor.